Um dia você acreditou que bastava uma capa para ter superpoderes. Que os monstros viviam no escuro. Que seus brinquedos entendiam o que você dizia. E que tapar os olhos deixava você invisível. Só não imaginava que um dia estaria aí, diante daquela criança que você foi. Vale viver cada sorriso.